Eu tô ouvindo o raio de terror dele. Tá comigo aqui. Tervilups. Tô no terraço, é? Não, calma aí, gente. Ele tá aqui ainda. Calma aí. Beleza, eu tô no ralo aqui. Eu tenho moça. Tenho moça. Tô no hall, tô no portão do hall. Já tô abrindo. Será que ele tem no Ed? Ai! Ah! O portão do hall tá 99. E aí? Tá vendo aqui? Vai, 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 vai. Alguém abre! Abre, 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 abre! Bora aí, consegue sair? Gente, foi uma coisa babado. Esse final aqui.